Uhum. Tá gravando? Uhum. Certeza? Eu acho que tá. Tá. É o preço, né? Uhum. Thank you.
Não jogue comida no chão. Não olhe para minha mãe. Olhe para minha mãe. Não jogue comida no chão. Agora você perdeu. Apesar que tá bonito, né? Tô
grande resultado e eu assim, deixo mais um pouco, porque eu usei curtinho muito. Eu vou te mostrar uma foto, dá pra gente deixar ele mais curto aqui, aqui assim, mas deixar esse... É, mas é isso que eu tô fazendo, né? Mas deixar menos, menos, mais só um pouquinho. Tá igual meu marido. Eu não sei de nada. Nem. Você cortou, eu não vi. Eu acho que ele só repassou. Se eu rapar, capaz de ele reparar. Aí resolvi deixar Fala. A nuca tem um bom pé.
Eu acho lindo esse também. É assim que eu quero dizer. Ai, que lindo. Eu acho que não fiz todo o desbastar. Não posso ter metido, não acredito. Quer salvar esse? Pode salvar. Muito vontade de cortar esse. Você não vai trás. Ai, meu Deus, como é que faz? Você me ajuda? Você me ajuda? Você me ajuda? Você me ajuda? Não dá pra ver de tudo? Do perto? Só pra... Não dá pra pensar, né? Você não assiste, não? É, mas não assiste. E assim? Pode jogar o cabelo da cena aqui. Está quente, mas depois ela vai amornando. Que bom que ficou assim, é bem maior que o outro. Ou melhor, né, Sandra? Meu cabelo cresce tão rápido, acho que faz uns 3 meses que eu estou falando bem forte, assim, né? Vou deixar de cada vez. Nossa, não vou tirar isso, não vou tirar. Não tá bom. Para trás. Cabeça de ovo. É que ainda fica.
cozinho direito. Chega. Dói, né? Não. Doeu, né? Não. É uma parte das sensações esquisitas. Pensa aquelas pessoas que fazem academia, que tem que fazer isso aqui toda semana. Às vezes, até duas vezes na semana. Por quê? Porque tem que ser bem, bem... Não pode ter cabelo. Sério? Uhum. A gente tinha Xavier lá em cima, sabe? Uhum. Há muitos anos atrás, ele era meu cliente, sabe? Uhum. Ele fazia isso aqui duas vezes na semana. Cara, duas vezes na semana ele fazia. Você quer lavar aqui? Você prefere?